Oi, gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay, ou melhor, mais um capítulo da nossa série Oiapoque Achui Simulação Extrema. Então, galera, estamos aí, né, com a nossa viagem aí rumo ao extremo sul, né, do nosso país aí. Lembrando que nós saímos aqui do extremo norte. Deixa eu adiantar aqui, aí ó, nós saímos de Oiapoque, já passamos por Macapá, por Belém, nós estamos aqui em Dom Eliseu, então nós fizemos aí nossa primeira parada em Belém, e agora, nossa segunda parada nós fizemos aí no Eliseu, então nós vamos partindo de Dom Eliseu, rumo aí, espero chegar pelo menos até Floriano aqui, mais ou menos, ô bom Jesus, a minha meta, pelo menos Floriano aí, desses 20 minutos de gameplay aí. Então vamos tentar chegar aí até ou numa dessas cidades aqui entre Floriano e Bom Jesus aqui, tá, gente? Tá? Pra gente poder tá chegando aí bem adiantado. Gente, o que é a ideia dessa série? O que é história? Nós vamos desbravar o mapa EAA. Gente, nós estamos no mapa EAA, modo bus, né? Mapa EAA bus. Então a ideia central é a gente sair do extremo norte e ir ao extremo sul, cortando o país, conhecendo, explorando, conhecendo as estradas, descobrindo aí as estradas também aí. Então, pra gente ver aí, mais ou menos com a quilometragem, tá dando aproximadamente 6 mil quilômetros aí de estradas pra gente estar rodando aí. Ok? Então, vamos lá, gente. Espero que vocês estejam curtindo aí. Já vou lá pro ônibus. O pessoal já tá dentro do ônibus, tá até conversando aí ao fundo, ó. Né? Na outra gameplay esqueci de ativar a voz dos passageiros, agora eu já ativei aqui pra não esquecer. Então vamos lá, lembrando que eu tô com esse mascarelo, né, esse Roma mascarelo aí, que vem junto com o mapa, viu, gente? Logo que vocês fazem o download lá na listagem de downloads, tem esse Roma pra vocês fazerem download juntamente com o mapa aí. Então vamos lá, deixa de conversa fiada, vamos ligar esse ônibus aqui. Desfruta da viagem. Obrigado, Fernando. Vambora, partiu. Pegar a estrada que senão. Deixa eu ver onde é que a saída. Saída é pra lá, né? Opa, bati aqui em mim aqui. Ô, oh, Lau, tem que bater, né, Lau? Que vergonha, Lau. Então, nossa saída é ali. Então, gente, nós estamos aqui em Dom Eliseu. E vamos, bom, né, continuar descendo aí. Nosso país afora aí. Estamos cortando o país de norte a sul. Do Oiapoque Achui. Opa, tem que sair da estrada, né? Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Madrugada, são 3 horas e 20 minutos da madrugada. Eu vou apagar a luz interna. E vambora, galera. Vambora aí. Ah, outra ideia também é não dar manutenção no nosso ônibus, não. Nós vamos cortar aí sem dar manutenção no ônibus, hein, galera. É uma simulação extrema, né? Como se fosse real mesmo, né? Como se eu estivesse na vida real aí, pegando esse ônibus aí, cortando aí, Brasil afora aí. Então, gente, eu vou deixar vocês curtindo a viagem. Daqui a uns 15 a 20 minutinhos eu volto aí. Finalzinho do vídeo, desse capítulo aí, pra gente conversar. Desfruta aí na viagem, boa viagem a todos aí. E vambora, né?
Thank you.
siga em frente.
Siga em frente. Siga em frente.
Isso aí, galera. Vou estar parando por aqui. Tá. Essa viagem, nesse capítulo de hoje, como que já estourou até nosso limite aí de gameplay, né? Até passou do limite. 9 minutos. Deve ter parado há um tempo atrás. Vou pegar aqui o ônibus. Então, eu vou ficar parado aqui pra vocês, dessa parada aqui pra descansar um pouquinho. O pessoal indo beber, no banheiro, beber. Indo no banheiro, tomar uma aguinha. E a gente vai continuar na próxima gameplay, tá? Nosso quarto capítulo. Então, lembrando aí vocês, nós estamos aqui. Deixa eu ver que nós estamos aproximadamente aqui no mapa. Então, nós estamos aí próximo a Floriano, aqui entre Estreito e Floriano. Na verdade, eu queria ter parado aí em Floriano, mas como ainda falta um bocadinho de chão pra chegar lá, a gente vai estar parando aqui. Nesse ponto de ônibus aqui, nessa parada aqui. Na verdade, aqui já é Floriano. Já pertence ao município de Floriano. Um pouquinho à frente aí de Estreito. Tá? Então, gente, na próxima viagem a gente vai dar continuidade aqui. E até nós chegar aqui em Palmeiras, tá, gente? Palmeiras aqui embaixo aqui. Né? Que gracinha, tá pertinho de Salvador. Ó. Que beleza, hein? Quem sabe a gente passa até em Salvador aí. Pra gente continuar descendo. É bem provável, ou a gente vai pegar a 116, ou a gente vai pegar a 101. Eu até preferia a 101 pra gente passar pelo litoral, né? Mas se não tiver problema, a gente pega a 116 e vamos descendo aí até o sul. Vamos ver qual que é a próxima viagem depois de Palmeiras. Mas enquanto isso, nós estamos ainda na metade do caminho da nossa viagem, viu, galera? Então, nós chegamos agora na nossa, dessa primeira viagem, nós chegamos na metade do caminho, tá? Então, no mais, se você ainda não é inscrito no canal, eu convido você a se inscrever. Né? Não esqueça de clicar no sininho mais uma vez, gente. Eu peço com muito carinho isso sempre. Né? E não esquece de deixar o like aí e os comentários sobre o que estão achando aí dessa série Oiapoque Achuí, Simulação Extrema. Gente, até agora o ônibus tá beleza, não deu nenhum problema grave, né? Só esbarrei aí nas duas rodoviárias que eu passei, né? Infelizmente tive essa esbarrada aí, mas não deu dano, não deu nada. Então nós estamos indo embora. Multas a gente teve, né? Infelizmente acabei avançando um sinal ali, alto, multa por excesso de velocidade, mas tá bom. Menos mal. Então, gente, vou ficando por aqui. Um abraço, fique com Deus e até o nosso próximo capítulo, se Deus quiser. E eu fui!